Bom dia para todos, Jardim Fernando. Olha, a empresa Midão Clube Churrascaria das Cachoeiras está ofertando, olha, está patrocinando camisas para mototáxi. Olha, algumas camisas de mototáxi que ainda não tem. A empresa Midão Clube está ofertando, está presenteando alguns mototáxis. É Midão Clube Churrascaria das Cachoeiras, Jardim de Piranhas, promovendo as maiores e melhores tardes de sol do ano. Um bom dia para todos, Jário Fernandes, e um feliz ano novo. E aos domingos, venha para a Churrascaria das Cachoeiras. Lazer e diversão aos domingos, música ao vivo, entrada grátis. Jaqueta para mototáxi. Um bom dia para todos, Jário Fernandes.